acelera o carro, motorista. Olha, nossa. Saindo aqui da fábrica de gesso aqui do Daniel, aqui em Araripina, no Pernambuco. Bora. Que bonito que tá aqui, o companheiro aqui plantou, que é joia. Na cabeça daí, rapazinho. Os cabos carregam o gesso e fica bem branquinho. Ai, rapaz, o cabo pode ter preguiça, não. Eu vou te falar agora. Só o quente desse, esse cabo é animado, é rindo, isso aqui é bom, né? O cabo ter vontade de trabalhar. Vontade e oportunidade, né? E ganha oportunidade quem tem mais vontade ainda, que não é só o dinheiro, né? Ó a cabrita, ó a cabrita! As cabritas, as cabritas! Bora lá! Acompanha nós aí nessa jornada! Vamos ali carregar um gesso cola, já carregamos placa, bloco. Vambora. Araripina é o palco do momento. Vamos embora agora, sentido. Daqui a pouquinho, Marcolândia, ó. Destino Brasília. Bora? Segue nós aí. Valeu. Pra liberar pra minha pista ali, porque você vê, ó, o top tem pra subir e você não tem visibilidade. Até falei com o Danielzinho que vai podar isso aqui pra ajudar nós pra sair aqui, ó. Olha lá. Ó, mandou esperar. Vai dar certo. Na margem da BR aqui, ó. Tá seguro. Ó, ele tá olhando. Ó, imagina, você vai olhar pra cá, você não vê. Você vai olhar pra cá, você também não vê, ó. Tá vendo? Por isso que é importante o menino estar ali, ó. Ah, já calma que vai ter um plano. Aí é o caçula aqui de Araripina, olha lá, quem é? Caçula de Araripina aqui, ó. Trabalhando de guarda de trânsito aqui na BR, ó. Olha lá, oi, oi, oi. É caçula. Bora, caçula. Ah, agora vai, bora, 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 bora. Pode ir. Homem. Peça num negócio pra tirar aqui, ó. Ó, ó. O problema é esse aqui, ó. Agora vai. Ele já foi um pedaço, agora ele vai. Jesus. O que tem que ser? Deixa eu botar aqui pro cabo passar lá. Pera aí. Perigo, gente. Um movimento desse dia de sábado ainda, de dois namoricos, né? Dois namorados. Mas vambora. Bora que bora. Dá uma olhadinha aqui primeiro aqui. Como é que tá as coisas aqui? Bora estadinha. Mais uma escaninha. Deixa o escaninha passar. Mais um outro FH também. Tem uma motinha atrás do meu FH. Bora que bora. Bora nós. Bora. Dá tempo, motorista. Dá tempo, motorista. Então dou uma arrumada aqui no posto aqui, ó. Posto Shell aqui, chegada de Araripina do lado direito. Tá ficando bacana aqui, viu? Olha lá. Já tava na hora, né? Tava na hora, tava precisando, né? A gente precisa desse suporte, desse... É um suporte, né? Não tem jeito. Acelera o carro, motorista! Olha a onça! Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal Cláudio Alcântara. O motorista não é doido não, é porque você viu passando no túnel buzinando, é porque tem vontade de buzinar, meu amigo. De dar uma buzinada naquele Pernambuco, nesse Pernambuco que eu tô aqui agora, né? Vamos aqui sentido Picos, Floriano. Lá no Guaturiana, em Picos, depois Guaturiana, vamos pegar as esquerdas ali, sentido Floriano.
passando aqui Araripina, no Pernambuco. Tá no automático, tem que passar mais. Ah, tá aqui, tá na hora. Opa. Carregadinho de gesso, placa de gesso e bloco e cola de placa. Encontramos ali com um inscrito ali também, que na verdade que assiste os vídeos nossos, né? Passando aqui na Casa Neto. Um alô, um forte abraço pra Dona Socorro aqui de... mãe do nosso ilustre Major Samuel aí, amiguíssimo nosso aí, antigo aí, no canal. Também desse canal, com tanta gente boa, né, cara? Eu tenho... pra mim é só orgulho, viu? A irmã do seu... da Dona Socorro, Dona Vicença. Esse é o Vicente? É esse mesmo. Oh, meu Deus, me conserte aí. É assim, são... Acelera o carro, motorista. Vamos ali, aqui a entradinha de... à direita ali tem a entrada de Exu, de Juazeiro do Norte. Vou mostrar pra você onde é que eu carreguei as placas aqui. Obrigado pelo carinho. Essa foi uma viagem que a gente fez. Saímos lá de Lusiânia, né? Em busca do Jabotão do Guarará, conseguimos carregar. Já era pra ter postado o vídeo, claro, que já descarregou, já tem alguns dias, só que... questão de internet, questão de... você tem que editar, né? Eu edito pelo aquele KineMaster, né? Não sei se algum de vocês conhece. Edito por ele. E aí você, às vezes você faz muito vídeo, tem hora que você perde, você já entendeu? Aí você vai fazendo vídeo sobre vídeo, tem hora que você perde um pouco da sequência, né? Eu tenho que aprender a fazer um vídeo e subir ele. Faz outro vídeo, subir. Aí você consegue me aprender. Ou também eu aprender a mexer com o tal do Instagram, que eu não sei. O tal do Instagram fica mais fácil de mexer. Mas, uma vez jumento, sempre jumento. Ai, ai, ai. Vamos que vamos. Vai dar certo aqui. Aqui é o posto que fica aqui o nosso amigo Francisco, lá naquela conveniência lá, ó. Francisco também tem uma fábrica de gesso aqui e... tem uma fábrica de gesso aqui no Araripina, né? Eu já carreguei lá com eles lá. Ele e o irmão dele, eu vou mostrar pra vocês ali. Calma aí. Bonita aqui a entrada, a saída da cidade. Bem bacaninha lá dentro, eu fui esses dias lá dentro da cidade. Tem alguns inscritos nossos aqui também. Já deixo aquele forte abraço aí. Meu muito obrigado sempre, né? Eu acho que a gente tem sempre que agradecer, principalmente que a gente somos... a gente passa pelas cidades, né? E às vezes a gente... talvez você não consiga imaginar, né? Que você pode ser tão bem recebido, pode ser tão bem tratado, né? Um simples gesto de uma água, de um banheiro, isso já, pra quem tá na estrada, já nos salva muito, né? Olha o jipe. Pombo branco, hein? O jipão, pombo branco. Vamos acelerar o carro, motorista. A você aqui de Araripina, do sertão araripinense. Estamos aqui passando sua cidade, Araripina. Edna Modesto aqui de Araripina, né? Lá do sítio ali, ó. Araripina via perimetral. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a entrada ali. Cervel. Vou até na entrada ali, que nós vamos lá pra Marcolândia. Bora lá, BR-316, KM-21. KM-21. Na 316. Aqui você sai lá em Teresina, né? Tá em Teresina, Timon. Aqui, ó. A direita vai para Serrolândia, Exu, Juazeiro do Norte, Picos é para onde nós vamos.
Primeiro nós vamos passar ali Marcolândia, né, na verdade. É, e depois Picos, né? Entradinha de Fortaleza ali. E vamos acelerar o carro. Beleza? Aqui à direita, Exu, Juazeiro do Norte. Vamos pegar aqui sentido aqui, a placa aqui, ó. Picos, Floriano, Teresina. Só que nós vamos Picos, Floriano. Depois Guaturiano, vai Oeiras e vai embora. Acelera o carro ali, beleza? É isso aí. Muito obrigado por estar conosco, por nos acompanhar nessa viagem. É, muitas felicidades, porque é bom você estar podendo trabalhar com saúde, né? Tem que agradecer a todos os dias. Todos os dias tem que agradecer. Beleza? Te acalma que eu tenho um plano, motorista. Olha, a onça. Vamos lá, em busca de casa, em busca de Brasília. Beleza? Acompanha nós aí nessa jornada. Espero poder ir mandando os vídeos na sequência. Não, quando chegar em casa eu edito e faço isso pra vocês. Beleza? Tudo de bom, até já já. Até daqui a pouco. Vambora. Valeu, gente. A fábrica de gesso que eu tinha mostrado pra vocês, peraí. A fábrica de gesso. Valeu, gente. Obrigado sempre pelo carinho. Tudo de bom. Agora, Sítio Bandeira. Passamos na entrada aqui do Sítio Bandeira. Sítio Bandeira. Vamos que vamos.